A música que vamos apresentar agora é a Melodia da Sicília, número 10, composta por Ernest Mahler. Ernest Mahler foi um alemão naturalizado brasileiro que veio para cá no ano de 51. E desde lá ele vem trazendo várias coisas para a nossa música brasileira, desde performance dos instrumentos, até mesmo pequenos detalhes na didática, no jeito de ensinar instrumentos musicais. Nessa composição temos aí 10 melodias, né, compostas para diversos níveis, e aí vai ter vários tons, vários, como posso dizer, andamentos. Então agora a 10 que vai ser apresentada vai ser uma valsa. E para isso, quem vai me acompanhar vai ser a Ana, a melhor pianista da UFCA, e vamos aí. Não menti, né? Vamos lá. Então, a próxima música será uma sonata de Benedetto Marcello. É uma música da época barroca, né? E, na verdade, são 6 sonatas, né? E eu vou tocar a sonata em Mi menor, o primeiro movimento, o adágio. E para isso, mais uma vez, estará me acompanhando a pianista Ana. Thank you.
A próxima música será um duo de cordas graves, na verdade é um compilado do Fred Zimmermann. E na verdade temos aqui um duo de cello e contrabaixo. Chamei Fred Lang para fazer a voz mais aguda e irei fazer a parte mais grave. Sendo que nesses duos a parte solística se divide entre vários momentos. Essa segunda peça que iremos tocar, o andamento dela é um andante sustenuto de Sebastian Lee. Mais uma vez, a cellista Reginaldo irá me acompanhar e fará uma voz mais aguda e eu farei uma voz grave. E tentaremos fazer a proposta desses duetos, que na verdade é cada um faz o solo em algum momento, e em algum momento alguém está fazendo acompanhamento um para o outro. Thank you.
Esta música é um andante do compositor Dmitri Kabalevski e no cello, minha fiel companheira, sempre, Regilane. Essa música que vamos tocar, na verdade, é um arranjo de uma música popular, Terezinha de Jesus, do Ernesto Mahler. O Ernesto Mahler fez várias composições com temas infantis para contrabaixo e cello, em duas vozes. Mas para hoje, chamei o Anderson e o Matheus. E faremos agora uma leitura, releitura desse arranjo tão bonito, do Ernesto Mahler. A próxima música é Nesta Rua, também do compositor Ernesto Mahler. E temos também um arranjo para duas vozes, contrabaixo, para dois contrabaixos. E para hoje também temos aqui um arranjo para três instrumentos, violão e dois contrabaixos. Thank you.
Nesta próxima música, tocaremos uma música popular chamada Wave, de Tom Jobim. Para isso, Matheus irá me acompanhar nesta canção, onde será apresentada uma proposta onde eu tocarei a harmonia em si, onde o contrabaixo tem essa função primordial na música popular de acompanhar cantores, instrumentos e grupos musicais. Vou te contar.
Então chegamos à parte final deste recital e eu não poderia deixar de fazer os agradecimentos a todo mundo que me acompanhou nesse recital, a Regilane, a Anne, o Anderson, o Matheus, aos professores, o professor Mapa, que me ensinou esse lindo instrumento, ao professor Marco Antônio, que também me ensinou a tocar esse instrumento através de práticas em conjuntos, professora Simone também, grande amiga, e também a todo mundo que me ajudou a estar aqui, né, nesse momento, e até mesmo no literal, hoje aqui, como Gomes, que está fazendo essa captação incrível, e vamos seguir com música, e essa última música é Fly Me to the Moon, do Frank Sinatra, né? Então temos aqui uma música, um jazz, né? Que é um grande desafio tocar aqui no contrabaixo, mas temos agora um arranjo que é bem mais simplificado do que o original, mas feito com muito amor aqui para voz e contrabaixo. E temos aqui Matheus na voz. Vamos lá, Matheus. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In all the worlds, hold my hand. In all the worlds, baby, kiss me. Feel my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In all the words, please be true. In all the words, I love you. La da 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 da, la da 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 da, la da. In all the words, please be true.